Nossa, Vinícius. Vi que você gostou do garçom também. Eu sei que ela é essa boca. É mesmo? É. Pena que a gente não pode mais brincar de irmão adotado e filho legítimo, né? É, safado. Gostou da cena? Muito. E aí? Aceitou meu convite? Agora mais do que nunca. Eu não queria mesmo ser pai.